E aí, vamos começar ou? Vambora. Qual é que é? O Toguro já trocou ideia com você sobre a questão do projeto? Ele passou meio que por cima ontem as ideias. Você viu treinar todo dia aí? Como que é? Bem. Todo dia. Esse horário geralmente ou não? É, esse horário. Qual que é a sua disponibilidade de horário então, diferente mas... desse? Então, mano, acho que só esse horário mesmo assim. Porque eu trampo no estúdio, tá ligado? Aí, tipo, o final do dia é pra lá e é, já era. Aí, eu saio do estúdio 6 da manhã, tá ligado? Aí eu durmo até umas 1, no máximo. Tipo, eu durmo até meio-dia pra nas 1, no máximo. Aí, chego aqui umas 3, almoço, um bagulho, pra cá. Como que tá a sua rotina em termos de alimentação? Você consegue dar uma focada pra mudar a parada? Como que é? Agora não vai ter que focar, né? O desafio foi feito. É, então, é isso. É isso, é esse o projeto, né? De a gente catar e mostrar uma diferença aí. Matheus, a gente vai começar agora, né? Então precisava mostrar, né? Fazer o antes e depois e tal, né? Fazer o antes, né? Pra depois a gente apresentar o resultado, né? Mas essa pegada, ele falou que você treina, você tá à disposição e tal. E você treinou ontem ou não? Treinei. Treinou? Ontem eu fiz peito aqui. Peito. Você treina o quê? Um músculo por dia? Como que é? É, quando eu venho aqui, eu só faço um músculo por dia. Certo. Porque eu treinava lá na Blue Fit também. Certo. Antes de ficar vindo todo dia aqui. Mas você... Um por dia, mas quantos dias na semana você tá conseguindo treinar? Tipo, todos os dias. Todo dia? Só que eu só não tava fazendo perna. Certo. Tá ligado? Eu não tava fazendo perna. É, sexta e sábado, sábado e domingo não, aí descansa. Sábado e domingo eu tava fazendo só cardio. Certo. No domingo então, eu descansava, se tinha domingo eu descansava. Certo. Mas no dia a dia então é só musculação, consegue fazer o cardio não, também? Não, faço cardio também. Também? Faço a bike. Bike e uma hora de esteira caminhando. Aqui ou por aí? Lá no meu AP. Lá tem a academia tem. Também. Legal, mano. Legal. Aí dá pra orientar um pouquinho. Não, é então, porque qual que era a... É, porque assim, eu ia te instruir pra quê? Pra gente catar e começar assim, ó. Você despertou, você fazer lá... É, o seu cardio em jejum, depois fazer o desjejum e vir pra cá pra treinar. Top. Tá ligado? E tipo aí acordar, depois... fazer o cardio. Isso mesmo. Já em depois, jejum mesmo, só de repente usar... Horas, já vou dar uma isso, aqui pra isso treinar. Mesmo. Pelo horário que você falou aí já é legal. É. E outra coisa, não precisa muita coisa. Ainda mais nesse horário, de manhã em jejum, 40 minutinhos que você fizer já tá top. Tá ligado? Zerado. Sério que depois. O bicho tá como? É, mano. A gente... E a ideia é essa, você mostrar um shape, tá ligado? E colocar um shape... Entendeu? Mostrar uma diferença, né, mano? É essa a ideia, tá ligado? Então você treinou ontem peito. Cara, vou já tipo assim, eu vou treinar ombro ali e já quero colocar você pra treinar junto. Bora pra cima. E aí a gente vai passando pra você as coordenadas e tal do que a gente vai fazer, top. Entendeu? Mas essa questão, o que importa é a gente ter essa seriedade mesmo, de seguir assim o plano. Sim. E é legal porque, mano, você vai ver semana a semana você vendo diferença, você vê que o bagulho já... A gente vai acompanhar um dia da sua rotina, tem como? Vambora, pra cima. Um dia inteiro, acordando lá, pá, já fazendo, acompanhar as músicas que você faz passa um dia. Passa lá numa produtora, lá na Progress isso, Funk, lá. Legal. Mas vem aqui também no estúdio aí do Toguro, faz várias também. E trazer algum, você vai escolher, tipo, algum dia que a gente for, você vai escolher uma pessoa falando, hoje você vai treinar comigo lá. Aí você traz uma pessoa pra treinar comigo. Eu cheio de exposição aí, ó. Tem um aí. Boa, tamo pela casa, hein, esquece. Tamo aí, projetinho. O menino tá no foco, pai? Ah, tamo no foco, tá aí. Todo dia tô vindo com ele, então o foco é pegar o shape. Pode demorar, mas vai chegar. Motivação. Motivação. E você tá, tipo, quando você começou a pegar mais rotina mesmo de treinar e tal, você deu uma evoluída de lá pra cá? Quanto tempo faz que você começou, tipo, a melhorar essa rotina? Eu parei de beber faz 9 meses. Aí... Depois de 2 meses sem parar de beber, eu comecei a academia. Tem uma foto da época? Tem umas fotos gordinhas aqui. Manda lá no grupo lá, depois eu ponho aqui no vídeo, tá. Já isso, aparece mais hora, rápido. Da hora, porque isso aí já faz uma diferença, mano. É. O cara já, mano... Aí eu tava com 90 quilos e comecei a treinar depois de 2 meses sem beber. Comecei a treinar. Peguei pesado no treino e agora eu tô com 75. Tá ligado? Mas ainda tô com várias gorduras localizadas, então, tipo, tem que queimar muito ainda. Você usa alguma suplementação, não? Não tomei nada ainda. Legal. Não tomei creatina, não tomei whey. Não, bom é isso, que a gente já faz já uma suplementação legal, assim, de base e tal, e algumas coisas bem específicas, assim, pra ajudar nessa queima também. Assim. Entendeu? Então, vamos aí, vamos ali. Já coloquei ali um peso ali pra gente aquecer. Vamos fazer um treino de ombro, vamos fazer um basicão, certo? 4. Só que aí eu já vou mostrar pra ele mais ou menos qual que é a pegada de treino que a gente vai puxar. Sempre na questão de a gente buscar progresso de carga
E é isso, o treino é dia após dia, mano, a gente se vence no treino. O que você fez ontem tem que ser melhor hoje. Sim. Se você vir pra fazer hoje o que você fez ontem, você fala, pô, você empatou. É. Qual resultado você vai tirar disso? Sim. Certo? Então é essa a pegada. E a questão de a gente andar ali, ó, se alimentando e tal, é o negócio. Você começa a ver o resultado, você começa a ter prazer naquela refeição, naquele rango, do jeito que tem que ser, porque você fala, mano, é o que dá o resultado. Sim. Você vai ver os caras falando, ah, é isso, é aquilo, meu filho. Se você não tiver a dieta ali, não adianta. Entendeu? Então é isso que vai. Aí quando você começa a valorizar aquela parada, você fala, mano, vá, nunca mais eu vou poder. Não, em algum momento você vai poder sim. Deixa eu fechar aqui, velho. Em algum momento você vai poder sim, tá ligado? Sair fora, mas assim, naquela questão de merecer. Por quê? Porque a gente puxa uma dieta legal e tal, chega num tempo, você fala, mano, o resultado tá vindo, hoje eu posso dar um choque no metabolismo, tirando ali uma janta ali que eu vou fazer a minha vontade e tal, e depois voltar no foco. Sim. Só que é isso, como eu falei, mas mereceu o negócio. Então, vamos pra cima ali, vamos lá. Aqui, tenta fazer uma medição aqui assim, ó. Isso, ó. Isso, pronto. Vai, encosta lá a cabeça pra encostar pra fazer isso. Você percebeu que esse ombro meio estrala aqui? Não, eu não vi não, dessa vez ainda não. Acho que quando a gente colocar um pouco mais de carga, a gente vai... Mas dá um estralo. É, esse ombro aqui sempre estralou, meu. Legal. Então, Matheus, a questão aqui no treino aqui, colocando pra eles um desenvolvimento, usando essa máquina, que é uma máquina bem legal, bem anatômica, né, cara? E é isso, desenvolvimento. O que eu gosto? Eu gosto de sempre 12, assim. Né? Isso, 12. Máquina... Depois eu coloco no Smith e depois halteres, ou seja, sempre fazer uma variação. Às vezes até mesmo no cabo eu uso, entendeu? Mas é isso, é para pegar sempre de forma diferente. Cada treino, o desenvolvimento é feito em um equipamento diferente. Mas para iniciar, até mesmo agora na questão deles iniciando, vai ser mais interessante aqui, porque aqui tem uma postura, aqui o negócio não tem como fugir, certo? Então vamos fazer mais uma de aquecimento, mano. Você conhece ele faz tempo? Conheço, amigo de infância, mano. Infância? Desde 2013, acompanho a carreira dele desde moleque novo. Mas quando vocês eram mais novos, vocês nunca, tipo, praticou esporte, assim, para só mesmo curtir mesmo? Academia, tipo, nada? A gente podia até ir, tipo, a gente até fez academia junto alguma vez, só que abandonava, aí nessa de treinar sozinho, não vou ir porque eu vou sozinho, aí você acaba não indo e sai do foco. Você não vou, amanhã eu não vou também. É, tipo isso. Aí você acaba saindo do foco, quando vê, você abandona, né, mano? Mas querendo ou não, tem que evoluir, porque a idade vai chegando e você tem que dar atenção. Você tem quantos anos? Eu tenho 26. Tá de boa ainda, cara. A mesma idade. 26 anos. É isso aí, tem que ter foco, mano, como ele disse. Direto nós tentava fazer as paradas, mas, mano, pessoa que não tem foco, não tem aquela pessoa pra incentivar, tem aqueles amigos que tá em outro foco, não tá no mesmo foco que você, é tipo aquele ditado, né, mano? Me diz quem tu andas que eu direi quem tu és. Então, tipo, nós tem que correr pelo certo. Pra não poder não perder o foco, né, mano? Tá ligado? Pra cima. Demais. Bora, mano. É legal ele tá fazendo assim, porque em breve a galera já vai ver uma diferença já no shape. Bora. Dá uma limitada aqui, ó. Isso. Com essa limitada aqui, o exercício já fica mais pesado, tá ligado? Por quê? Porque quando você joga no talo lá em cima, você descansa na articulação. E ainda mais quando dá esse estralo no seu ombro, a gente já evita isso. Sim. Você pode ver, ele já fica diferente. Faz aí, mano. Deixa eu falar, pra mim eu tenho um bursite nesse ombro direito. Certo. Então, tipo, alguns movimentos é limitado, só que mesmo assim eu tento, tipo, melhorar. E a dor melhora, tá melhorando com o tempo. Mas nesse aqui tá legal, não tá? Não, tá legal, não tá? Mano, essa máquina aqui é top. Esse é de boa. E essa máquina você vai ver, com o tempo você vai ver que, mano, você vai aumentando carga legal, tá ligado? Então. Como você tem a bursite, só se liga nisso mesmo. De você nunca jogar lá em cimão, tá ligado? Não chegar no limite do braço. Não, isso mesmo.
Porque quando você joga lá em cima, você descansa na articulação, mano. E aí isso é terrível. No tempo todo que eu fiquei treinando aqui, eu nunca usei essa máquina, mano. Acredita? Então, mano, essa máquina é da hora. Isso aqui é... Fala pra você, ainda mais se você estiver treinando sozinho, usa ela. Tá ligado? Nos dias que a gente estiver junto, aí eu vou colocar você em outros. E da hora, pois é. Oi? Conforto articular. Não, é, isso aqui é. Agora pronto, se liga. Você fez as 12, não fez? Fiz. Então pronto, então já vamos aumentar um pouquinho mais. Mano, é isso, Vem aqui, mete uma de chocolate. Aquele filme, mete uma de chocolate, hein, mano. Já mete um louco aí. É. Bora, vamos tirar junto. Um, dois, três. Isso, legal. Pô, bacana. Aí tá legal. Um em cima. Isso. Legal. Você pode ver que parou até de estralar, mano. Verdade. Vou falar um negócio pra você, ó. Se liga. Não é porque alguém faz que você tem que fazer. Você tem que ver a sua condição com relação ao treino. Mano, você tem alguma indisposição, algum problema, você tem que arrumar um conforto pra aqui. Agora tem maluco que não, porque falaram que isso aqui que é bom, não sei, eu me lasco e tal. Mano, lesou no ombro pra ver, você vai treinar mais o quê? Mano, você precisa arrumar um bagulho que você fala assim, opa, aqui eu tô confortável, eu trabalho músculo e tô confortável. Verdade. E se você tem a disposição de uma máquina dessa, ou se vai ter alguma outra, você vai achar alguma coisa que vai dar. E eu sempre falo pro pessoal, mano, esse negócio de você joga, pá, lá em cima, quando você trava aqui em cima, mano, é a articulação que sofre. Então, mano, limita. Isso aí do nada, às vezes o maluco fazendo com maior carga, não sei o quê, eu vou lá e só coloco a mão. Só dou essa limitada, o cara já não aguenta mais aquela carga. Por quê? Porque toda hora, mano, ele joga e ele descansa. Jogou na articulação, descansa. Porém, mano, o desgaste dela... E aí o legal é que assim, vocês dois têm uma... Tem uma semelhança em alguma coisa. Ele tem uma bursite e você é simplesmente um estalo aqui. Só que pode progredir pra uma coisa pior, se você não tiver o cuidado, entendeu? Então, só se ligar nisso. Por isso que é um toque legal pro pessoal se ligar aqui, mano. Acha aquilo que lhe é confortável. Ah, mas tem que ser assim. Não tem que ser assim. O que importa é você estimular o seu músculo, entendeu? Então... Eu percebi que quando der essa limitada, parou de dar estrada. Então, mano, então, marca isso, 12 repetições. Fiz, contei, deu as 12, opa, na próxima um pouquinho mais de carga. Pum, você pode até, dessas 12, você chegar até 8, por exemplo. É isso aí. Fala, mano, a última pá morrendo deu 8. Pô, legal, acabei o exercício, vou pra outro. Sim, então sempre progredir, essa é a ideia. Aí na próxima você já consegue chegar no 12, né? Isso, é isso aí. Vai ter mais força. É sempre essa ideia, tá ligado? Progressão de carga é muito mais seguro do que aquele bagulho. Até a falha. Até a falha, você se lasca, suas articulações, tudo. Verdade. É leve pra caramba, só que, mano, a saturação que você dá é... Vai voando. E aí, velho, deixa eu dar um bagulho aqui? Eita. Chinelão, ó. Junto com meus métodos, mas não meus resultados. 120 dias do shape com chinelo. A meta é essa. Aí é loucura, hein, pai? Manda um recado para as meninas que ainda estão vendo o Beto gordinho. Que quando virem ele shapeado, nem adianta vir atrás, né, Beto? Vai me dizendo que quando eu botar shape, eu vou perder a humildade. Vai escolher, né, não, aqui é naquela máxima. Começamos... Por desenvolvimento, porção anterior, a gente já continua batendo aqui, com a elevação frontal, certo? Então, bacana, como é a adaptação, a gente faz um treino, né, para os caras sentir como é que vai ser, e aí depois, com o passar do tempo, a gente começa a estralar um pouco mais. Então, qual que é a diferença de eu fazer essa elevação frontal, né? Isso. Com o cabo ou com o peso? Na verdade é o seguinte, a gente vai sempre variar. Da mesma forma como eu falei ali que a gente vai usar, a gente vai variar. Mas o que eu gosto do cabo? O cabo você não solta de vez. O peso você solta. O peso você fez aqui, você solta ele. Você desce ele mais de boa. O cabo, ele vai tensionar em todo o tempo. Você desce ele com cuidado também. Então, por exemplo, alguns músculos como, por exemplo, ombro e tríceps, principalmente, o trabalho de cabo, ele é sensacional por isso. Porque você não solta de qualquer jeito. Você controla tanto a fase concêntrica, como a excêntrica, então, certo. Ou seja, o músculo sempre tipo, tensionado. Solta muito rápido. Exato. Ali você vai. Ali você pega aqui, ó. Pum, pum,
Digamos, vai, concêntrica você trampou legal, sim, mas excêntrica, você desceu de boa. Entendeu? Agora aqui não, aqui você pá. Aqui você vai ficar tensionado em todo o tempo. Tanto então, que a dificuldade é maior, né? Vale muito mais a pena aqui, tá ligado? Verdade. Daí é bom, daí pega. Assim, né? Isso. Estica mais o braço lá. Isso, nessa pegada. Pode até ser assim mesmo. Isso. Isso. Dá uma estufada aqui no peito aí, mano. Isso. É, no 8 o abulcite já começa a sentir aqui. Tá. Essa daqui já tipo. Pega um pouquinho mais, porque nem você falou, você vai. Depois eu vou te falar pra você investir numa fórmula que ajuda demais nisso. Sim, é, eu tá ligado? Uma fórmula de articulação que você vai ver. Você vai usar o negócio, treinando legalzinho, você vai ver. Por quê? Porque ele começa a reidratar, né? Sim. É isso, a bursa, ela no seu caso aí é o quê? Muito provavelmente ela secou, ela tá secando. Tá tipo tendo atrito, né? Isso. Então você gera essa hidratação, tem uma suplementação top que você faz, sim, que você gera essa... Ah, me passa que eu vou tomar, entendeu? Assim, porque é bom, porque é muito é demais top, treinar mano, assim. É top. Mas vamos com foco mesmo. É aqui, isso, é isso. E o negócio é esse aí, é buscar o conforto, pá. Mano, tô estimulando e tal. Deixa eu aumentar a sua carga. Aumenta. Não, já voltou já, né? Já voltou. Legal. É, e deixa eu, antes de começar a fazer uma pergunta, quantos anos você tem? Eu tenho 41, mano. Caralho, mano, da hora, mano. 41. Tá físico, mano. Então, eu pelo menos é isso. Falar pra você. Sempre quando eu falo, a pessoa, não, mentira. Esse é o foco, esse é o foco. Tá ligado? É isso. Por isso que eu falo, mano, se você... Saúde, né, mano? Saúde é tudo. Mano, se você deixou bagunçar até os 30, depois dos 30 vai ser mais difícil de arrumar. Então tá ligado? E a gente segura nisso aí, tá ligado? Então, pra cima. Você já tá há quantos tempos nesse ano? Já treino há 21 anos, mano. Caraca, tá. 21 anos, comecei com 20 anos, comecei ainda tarde, mas tamo aí. Não, mas tá bom. Já pegou, tipo, desde quando o metabolismo tava no auge. Exato, exato. E aí a gente vem levando. É, tipo, também com o tempo só vai melhorando, né? Lógico, vai pegando as manhas. É essa ideia. E por isso que eu falei pra vocês, aquele negócio, mano. Quando você sabe que você treina desse jeito, você tem um resultado, você se alimenta assim, você tem. Mano, você não quer outra coisa. Tá ligado? Vez por outra você se permite, só que você não vai se jogar, mano. Você fala, não, você é louco, mano. Como você tem esse problema da bursite, um exercício que ele é terapêutico, digamos assim, é tipo de fisioterapia, tá ligado? Mas é muito bom, muito bom. É isso aqui, ó. Se liga. Ele é quase que tudo de uma vez só, tá ligado? Então assim, ó. Elevação lateral. Joga na frente. Um. Dois. Três. Cara, só pra você ver. O bagulho, mano. Mano, o bagulho cansa mesmo, tal, por isso. Porque você vê que é um negócio assim. Você tem que trabalhar mesmo. Exatamente, com tipo, vou te falar. Vai voltar muita vez. Até com menos ele. Então, vamos ver se aqui consigo, o que, que você. Uma frequência. Vamos ver quantas você faz nessa pegada com um cinquinho aqui. Fechou. Pra você ver. Você é louco, você é do demônio. Esse da... É pica aquele do treino. Aquele treino do Julius. É só fazer isso aqui e vai. Isso aí sem peso, você fizer só com o peso do braço e já. É isso mesmo. Duro treino o bagulho. Isso. Junta, não, peraí. Ah, junta aqui? Junta, sobe aqui em Nossa, cima. Nossa, o braço já falhou como? Vai. Junta, isso, aí você junta aqui, aí desce de novo junto. E aí que pá. Nossa, o esquerdo falha. Tá tipo dando um estralo então, aqui. Então pega ali, já tipo, pega. Desce assim, ó, e tá descendo como... Pega trezinho ali então, pega vamos lá. Ver. Vamos fazer esse bagulho funcionar. Cara, isso aqui é o seguinte. Já vai a como? Você tem problema no seu ombro, assim como ele bursite e tal. Isso aqui, cara, isso aqui recupera, mano. Isso aqui é... Pra fortificar, né? Pô, mano. E pra você ver, você fala, cara, exige muita concentração de você fazer o bagulho. Não adianta você querer ter pressa. Você vai fazer um negócio bem na moral, mas isso aqui, mano... Sempre melhor.
Mas aí eu tô te deixando aí à vontade dessa vez. Sim. Isso, mano. Isso aí. Isso. Junta, sobe. É, opa, foi mal. Desce no mesmo, isso. Por isso que é isso, é concentração. É tipo... Tem hora que entra na mente a parada. Isso. Pá. É, mano, você vê que tem as limitações, né, mano? É. Mas você vai ver com o tempo, você vai falar, caramba, mano, tô indo mais do que, entendeu? Por quê, mano? Porque o nosso corpo é muito inteligente, ele começa a compensar o outro, ele compensa, entendeu? É, mano. Ele vê que nunca ele foi acostumado a fazer esse exercício. Exato. Né? Aí ele não responde, né? E porque ele tem uma lesão em um, ele já, tipo assim, meio que previne o outro lado, entendeu? Mas que é pouquinho peso, você já, tipo, sente... Como se fosse levantando muito, só por causa do problema. Mas cara, é bom, trabalhar na faixa muscular. É top, mano. Pra quem tá vamos pra cima, tá ligado? Sem parar, fi. Motivação todo dia. Isso é top, isso aí é... Então é isso, ó, só se liga nisso. Quando você for pegar aqui, ó. Então, ó. Mete uma base aqui, ó. Isso. Ó. E na questão de você, passa, você até que tá indo bem, cara. Por quê? Porque as pessoas, elas jogam de qualquer jeito, elas... E você não, você realmente tá jogando em cima do ombro, tá ligado? E com o tempo você vai aprimorando, você vai ficando melhor no movimento. Mas é isso. É ruim quando você vê o cara quer jogar o peso mais acima do ombro. Não, não. Porque aqui, mano, o trampo é no ombro. Então assim, você só segura isso aqui, ó. Você vai levantar, tá ligado? É isso. Duas franguinhas, três franguinhas, passando no fundo da mão. Três franguinhas passando no fundo do vídeo. Desse jeito. Isso aqui se chama face pull, ou seja, você puxa na tua cara mesmo, que é essa porção do ombro aqui. Bom, bom. Se você fizer ele pra cá, é como uma remada, então nada a ver. Então é isso, você puxou aqui de cima e o cotovelo alto. E agora certo. Que é a hora, né? Porque tipo, o ombro já não consegue nem levantar. Isso, e a gente não, tá? E a gente deixa... Mano, mas você vai ver, um outro momento que a gente treinar junto, o mesmo grupamento, a gente já vai começar por ele, entendeu? A gente vai variando. Sim. E isso já... Já dá uma diferença. É, isso. O meu nível é diferente. Entendeu? Faça um pouquinho mais. No caso aqui, isso. A altura tá bom pra mim. Tá. É a cabeça, cara. É o que parece um fanfish, cara. Do balcão, acho. Pera aí, pera aí. Aqui, desse jeito, isso, vai. Aqui, ó. Bem. E é isso. Aqui, ó, igual eu fiz ali, ó. Você pode dar uma inclinada aqui assim. Pode dar, ligado, isso, né? Trazer, isso. Né? Por quê? Porque você vai sentir que o que tá te segurando é realmente essa parte aqui. Sim. Então você vê, na hora que você puxar aqui, você fala, mano, é onde eu queria mesmo tá trampando. E tudo que a gente faz, mano, é ligar a mente no músculo tal. Então é isso que eu quero sentir, pô. A mente lá, é. E aí você sente que o bagulho tá funcionando. Agora, como você tá começando, o bagulho é novo, você não vai ver tanta diferença e tal, mas com o tempo é isso. Você vê, ó, eu tava pá, aí eu fiz, acabei de fazer, eu olho lá, o bagulho já mostra onde ele, entendeu? Ele acordou, então, né? É isso. Vamos lá ver se você consegue também. Chá, tipo, ó. Isso, isso aí. Deixa ele voltar lá. Isso, ó. Vem mais pra trás que você é grande bagulho aí, ó. Isso. E aí também o segredo tá nisso, de você deixar voltar tudo. Sim. Deixar voltar tudo. 12 ou 15, Leif? 12. E pelo jeito foi de boa aí também, né? Foi de boa. Aí, que não doeu, você não. Vê? Você vê que legal. Pega outra parte, aí, né? Aí, ó, isso, na parte... Que a parte da frente é o que... O anterior é que te zoa, isso, né? O posterior não, legal. Aqui, vamos tomar uma carinha, né? É.
Puxa ele mais aberto aqui, ó. Isso. Abre mais aqui, ó. Aí, ó. Ó, aí já intensifica mais o trânsito. Vai fazer cardio depois do treino também ou não? Vamos fazer. Então é isso, primeiro treino junto, agora a gente vai passar as coordenadas para ele de como que a gente vai fazer isso aqui. Vamos apresentar aí, mês a mês tem que ter diferença, certo? E aquilo, seguindo a gente sabe que tá seguindo. Você mesmo vai... É, não tem como. O resultado mostra. É, exato. E é legal o fato dele já ter treinado sem camisa mesmo para mostrar, porque com o tempo vocês já vão ver isso mudando, entendeu? A rotina dele é corrida pra caramba, por causa do estúdio e tal, por causa dos trampos. Mas assim, isso aí não tem como separar, que é a sua prioridade, é o seu trabalho. Mas ali você vai estar se alimentando de modo correto e tal, e é isso que vai trazer o resultado. Sim. Certo? Então, mano, conto com a sua, seu compromisso, certo, mano? Vamos fazer acontecer. Vamos trabalhar duro pra fazer acontecer. É isso. Então, assim, semana a semana a gente vai trazer aí conteúdo com relação a isso. Não sei se ainda nessa semana ou na próxima a gente vai acompanhar um dia lá todo para ver aí o seu diário e você já no plano mostrando pro pessoal como que tá fazendo. Sim. E aí comentando, ó, mano, era assim. Porque o que acontece com a gente que a gente né, desanda é por quê? Porque a gente só come quando tem fome. E trampa. Então quando vem aí fala, mano, aí qualquer coisa, filho. Aí é fast food, é aí é, tá ligado? É o que acontece. É de qualquer coisa. O mais rápido, o mais gostoso e o que mais vai matar fome. É prazeroso também, né? E aí muitas vezes já é o final do trampo. E aí você vai dormir como? Daquele jeito, pá. Aí não tem como. É, entendeu? Agora você tá ali com as marmitinhas, pá, se hidratando legal, não sei o quê, fazendo valer o treino. Vai dormir melhor, mano. Já era. Resultado bem. Então vamos pra cima, vamos fazer acontecer. Vamos trabalhar duro, dedicação, disciplina, paciência, né? Não tem como. Mano, é isso, 80 dias, mano, zerando aí o açúcar, metendo uma dieta legal, planejado. 80 dias pra mudar de vida, hein, vambora. Motivar os amigos também. Menos um, hein, tamo aí vindo junto, vamos acompanhar o projeto e acompanha que o shape vai vir. Valeu, tamo junto, até o próximo.